das peças-chave da evolução das espécies. É a emoção mais antiga dos seres vivos. Ele cria a sua força e também sua maior fraqueza. Um mal necessário, pode-se assim dizer. E deste medo eu construí tudo, ao mesmo tempo que destruí. Acho que vivo numa época primitiva e o que preciso fazer não poderá ser compreendido. Os anciãos não estavam certos. Ninguém sabe o que é e como parar. Eles não conseguiram viver com o próprio fracasso. Mas eu preciso ser... Tudo foi planejado, e agora cabe ao tempo revelar as respostas. E o que foi feito e visto encontrará um início e um final aqui. Definitely the room mentioned in the instructions, but it's locked. It's a really weird shape for a key. Like this before. Looks like it might open those weird locks I've seen around the hotel. Stephanie?